Olá, bom dia a todos. Sejam bem-vindos a mais uma sessão deste ciclo de debates que a Ciência Viva deu o nome de debates Covid, sendo que o objetivo deste ciclo de debates é não falarmos especificamente deste vírus que tem devastado todas as áreas da nossa humanidade, digamos assim. Mas enfim, decidimos atribuir-lhe outros significados a cada uma das letras que compõem este acrónimo. E portanto, anteontem falámos de cultura, ontem falámos de observatório e hoje falaremos de verdade e como é importante falar de verdade nos tempos que correm, nomeadamente neste contexto de pandemia. Temos tido painéis participantes absolutamente incríveis e o de hoje não podia deixar de ser assim também. E eu tenho a felicidade de ter aqui comigo a doutora Ana Delicado, que é doutorada pelo Instituto de Ciências Sociais da Universidade de Lisboa, que trabalha principalmente na área de estudos sociais da ciência, é investigadora auxiliar do ICS e vice-coordenadora do Observa, enfim. Recebeu, entre outras distinções, o Prémio de Investigação em Museologia da APOM, por causa da sua tese de doutoramento, A Musealização da Ciência em Portugal, e tem refletido muito sobre aquilo que é a cultura científica em Portugal. Tenho também o gosto de ter aqui comigo Nicolau Santos, é uma figura que toda a gente conhece, amplamente reconhecido, um jornalista especializado em assuntos económicos, que foi diretor adjunto do Semanário Expresso e co-apresentador do Expresso da Meia-Noite, transmitido na SIC Notícias, e que é atualmente o presidente do Conselho de Administração da Agência Lusa, e que também, entre outras distinções, é condecorado pela Ordem do Infante Dom Henrique, pelo nosso Presidente da República, Jorge Sampaio. Fora daqui, a partir do Minho, temos Felisbela Lopes. Olá, Felisbela. Bom dia. Bem-vinda também, que é doutorada em Ciências da Comunicação pela Universidade do Minho, professora associada à Congregação do Instituto de Ciências Sociais da Universidade do Minho e, no período entre 2009 e 2014, foi pró-reitora para a área da comunicação. Leciona desde 1994 disciplinas ligadas ao campo do jornalismo, e as suas áreas de investigação são a informação televisiva, com enfoque no serviço público de média, a comunicação e o jornalismo da saúde, o jornalismo político, incidindo na cobertura mediática, até da Presidência da República, Portuguesa. Durante o período em que estudou na sua licenciatura, integrou, os quadros do jornal público, com quem mantém, aliás, uma relação, e tem também um espaço de documentário na RTP, o espaço Bom Dia, onde faz análise da imprensa diária. A todos, muito obrigado por terem aceitado o convite para participarem neste ciclo de debates. Como temos muito pouco tempo, temos uma hora para falarem e o tema é muito premente. Eu começava por vos convidar a apresentar as imagens que cada um terá selecionado para lançarmos o debate. E começava talvez pela Ana Delicado. Então, muito obrigada pelo convite. É sempre um prazer participar nos eventos da Semana da Ciência e Tecnologia. É, acho que para mim é a grande semana do ano e que vale a pena trazer a ciência e a cultura científica para a discussão pública e fazer este tipo de eventos. Só peca por ser pouco. Eu vou manter a máscara porque eu acho que é pedagógico nestas coisas. Quem está a falar, manter a máscara, apesar de não termos público e estarmos todos a uma distância de segurança, e acho que pronto, também ninguém precisa de ver o meu queixo. Eu escolhi esta imagem porque não tinha a ver com o Covid e porque tem a ver com o Covid, o elefante na sala. Quando me convidaram para vir falar de verdade, a primeira coisa que eu fico de pé atrás é o que é exatamente verdade. E como a verdade pode ser uma arma da verdade e a inverdade, uma arma de arremesso que utilizamos para as pessoas com quem não concordamos. E em termos científicos, a verdade é algo que é muito caro aos cientistas, mas
que está muitas vezes em disputa o que é exatamente verdade em ciência. Se há temas em que nós podemos dizer que a ciência chegou a uma verdade, e acho que as alterações climáticas são um exemplo disso, sim, estão a acontecer, sim, são os humanos que têm culpa disso, há consenso entre os cientistas, os que discordam são meia dúzia de pessoas que não têm fundamentos empíricos para afirmar isso, mas há muitas áreas na ciência que estão em disputa e sobre a qual o conceito de verdade é temporário e flexível. Não creio que seja realmente o caso do 5G, mas o caso do 5G para mim é emblemático daquilo que para os cientistas está relativamente pacificado, para os cientistas, para os engenheiros, mas para as pessoas comuns não está. E nesta altura estranha em que nós vivemos, nós chegamos a ver teorias a circular de que o vírus, o coronavírus, se difunde através das redes 5G, ou que o processo de vacinação contra o coronavírus vai servir para aproveitar, para preparar as pessoas, implantar-lhes chips. Há todo o tipo de teoria da conspiração, por mais mirabolante que seja, à volta da relação espúria entre vírus e redes 5G e telecomunicações 5G. E, portanto, eu escolhi esta imagem de uma manifestação de pessoas contra a implantação do 5G. Mas aqui também a verdade é sempre uma coisa um bocadinho disputada, porque se para os cientistas está pacificado que o 5G é inofensivo, o facto é que há algumas tecnologias associadas ao 5G que podem eventualmente não ser, e isso ainda está em estudo, e também o facto de ser imposto às pessoas é o que os leva a protestar. Portanto, talvez não seja tanta contestação da verdade do que é o que é que constitui um risco ou não, mas sim o facto de ser imposto e não ser sujeito a debate público, não ser sujeito a deliberação pública. E, portanto, acho que é um exemplo paradigmático da necessidade que há de verdade científica ser também negociada, debatida, discutida com os não cientistas. E isto era só o meu declaração de arranque, vá, para isto ser um debate. Muito bem, e havemos de facto de lançar esse debate logo que sejam apresentadas as restantes imagens. Nicolau, o que é que nos trouxe? Vamos ver se aparece. Não sei se está. Bom, eu trouxe esta imagem porque penso que esta é a grande mudança que se tem verificado nos últimos anos, com a emergência das redes sociais. Nós realmente passámos para um novo paradigma. Os cientistas, enfim, historiadores, etc., têm analisado a evolução da Terra ao longo de muitos anos e, como todos nós sabemos, viemos da Idade da Pedra, enfim, pedra, depois a Idade da Pedra Lascada, depois a Idade dos Metais, enfim, viemos por aí, Idade Moderna, Idade Contemporânea, e nos últimos anos tinha-se consagrado a ideia que nós estávamos na Idade da Informação. Porquê? Pela enorme explosão das redes sociais, obviamente, porque toda a gente passou a poder produzir informação e a colocar essa informação na sua rede social, no seu grupo de amigos, e a partir daí pensou-se que efetivamente estávamos numa situação em que a informação se tinha democratizado a um ponto em que tudo o que aparecia ajudava as pessoas a tomarem decisões, a serem mais esclarecidas, a terem acesso eventualmente a áreas onde nunca tinham podido chegar, áreas da cultura, áreas da ciência, etc. E pensava-se que este era um novo mundo e um mundo maravilhoso em matéria de informação. Bom, efetivamente, eu acho que nós não estamos na era da informação. Nós hoje em dia estamos na era da desinformação, que é uma coisa bastante diferente e muitíssimo perigosa. É, aliás, algo que mina as sociedades democráticas em todo o mundo, é precisamente a existência desta desinformação. E basta ver o que está a passar agora com as eleições nos Estados Unidos, em que o candidato perdedor
apesar de tudo, teve mais de 70 milhões de votos. Bom, e há, segundo os últimos inquéritos de opiniões, há 70% destes 70 milhões de votos que acreditam piamente que as eleições foram roubadas, que houve fraude generalizada e que só por isso é que o atual, ainda presidente, não voltou a ganhar as eleições. E, portanto, isto é só para dar uma ideia de que nós passámos para outro paradigma. É um paradigma que eu direi que é de grupo, e por isso é que está ali aquela segunda parte do pós-verdade, que é o acredito logo estou certo. Ou seja, se a pessoa em que eu acredito me diz que não me devo vacinar porque isso pode provocar autismo nas crianças, bom, então eu não vou vacinar as minhas crianças porque há uma pessoa em que eu acredito que me diz exatamente isso. Se há uma pessoa que me diz que perdeu as eleições porque houve fraude generalizada, eu acredito nessa pessoa. E por aí vamos. Isto estende-se a todos os domínios. Hoje em dia a desinformação, a era da desinformação que estamos a viver, a idade da desinformação, é perigosíssima para governos, para partidos políticos, para pessoas individuais, para empresas, para todos nós. E aquilo que se transaciona nas redes sociais, ao contrário do que nós todos pensamos, que compramos, fazemos compras online, ou recebemos informações, etc., a única coisa que se transaciona neste mundo somos nós próprios. Ou seja, é a possibilidade que alguém tem de nos influenciar e de nos levar a acreditar em certa verdade, entre aspas, é isso que está neste momento a equação nesta era da desinformação. E por isso eu penso que efetivamente nós passámos de um mundo que era um mundo muito racional, portanto se nós pensávamos, existíamos, parece quase uma verdade óbvia hoje em dia, e no entanto mudámos para esta lógica de grupo do acredito, logo estou certo. E como acreditar, pode-se acreditar em qualquer coisa, a possibilidade de haver muita gente errada é enorme. Eu gosto muito de um escritor maldito dos Estados Unidos, que é o Charles Bukowski, que diz algo, que escreveu muito antes disto, é que as pessoas inteligentes estão cheias de dúvidas e as pessoas idiotas estão cheias de certezas. E é esse o mundo que nós estamos a viver hoje em dia. Muito bem, havemos também de falar um pouco mais sobre isso lá mais adiante. Eu agora pedi à Felizbela para partilhar também connosco, não uma, mas tanto quanto sei, três imagens, muito, aliás, da ordem do dia. Neste debate, eu trago imagens de jornais do dia, como não poderia deixar de ser. Nós estamos aqui, vamos estar aqui a falar de um dos conceitos mais difíceis de definir, e se nós acrescentarmos à verdade o jornalismo, certamente que teremos pano para mangas ao nível da discussão. Quando falamos em verdade jornalística, poderemos estar a falar de muitas coisas, mas estaremos sempre a falar de um ideal de honestidade, de um ideal de credibilidade, de um esforço por colar os discursos aos factos, numa procura incansável de abraçar o maior número de opiniões, de haver aqui uma diversidade de opiniões, mas estamos sempre a fazer um esforço de aproximação. Por isso é que nós em jornalismo nunca deveremos falar em objetividade, deveremos falar de rigor, deveremos falar de neutralidade, porque é difícil esse espelho dos acontecimentos, dos factos, ou este encostar ao maior número de opiniões possível. Bom, e esta dificuldade está aqui espelhada nos três diários. Eu excluí o Diário de Notícias, por ter uma versão em papel apenas ao fim de semana, e o I, que não tem edições ao fim de semana. Portanto, se nós olharmos para os jornais diários de uma aproximação mais pura àquilo que é diário, nós poderemos ter estes três jornais, e quando começamos a olhar para aquilo que é manchete no dia de hoje, nós poderemos aqui já questionar-nos acerca daquilo que é a verdade.
Nós temos o Jornal de Notícias, que, por exemplo, fala numa lista de pedófilos, fala na violência sobre as mulheres, havendo aqui um número que está a crescer, mas certamente que aquilo que é aqui notícia no dia de hoje poderá ficar aquém daquilo que é a realidade, porque nem todas as situações disruptivas, nem todas as situações que são efetivamente de pedofilia ou de violência doméstica são situações que chegam ao domínio público, que são denunciadas, que são conhecidas, que passam aqui pelo crivo das autoridades policiais ou da justiça. O público escolhe para manchete esta tolerância de ponto e esta controvérsia que existe em torno daquilo que serão as pontes, e nós começamos a ver que há aqui, de facto, desencontros que nem sempre é possível. Nós temos aqui a verdade de todos, porque há sempre pontos de vista, há sempre aqui diferenças. O público também chama à primeira página os números da Covid, dizendo que há aqui uma diminuição no litoral norte, havendo aqui um crescimento em Trás-os-Montes, mas também começamos a perceber que é difícil. Nós temos números, aliás, desde o primeiro dia, é difícil termos números exatos daquilo que é o universo dos infectados em Portugal. O Correio da Manhã, nem de propósito, Nicolau Santos, fala aqui num Trump que aceita a transição, mas depois nós começamos a ler a notícia e de facto esta aceitação não é assim tão óbvia quanto aquilo que o título faz crer. Depois também o Correio da Manhã chama a primeira página uma polémica em torno do secretário de Estado, e ao ler a versão do Correio da Manhã, do relato jornalístico, nós temos uma versão, o secretário de Estado, na parte final do texto, apresenta exatamente a versão contrária àquilo que são os factos relatados. Portanto, há aqui uma verdade que tem um desencontro. Por estes exemplos, nós poderemos aqui estar, eu poderei estar aqui a induzir quem nos está a seguir num erro, a dizer que, de facto, nós temos aqui a verdade jornalística como uma pós-verdade, o que não é de todo o caso, porque olhando até para este tempo da pandemia, eu devo aqui dizer que faço uma avaliação extremamente positiva relativamente ao jornalismo que tem sido feito, particularmente dentro de fronteiras, porque há aqui uma mudança de paradigma que eu não sei se veio para ficar, gostaria muito que sim, neste aspecto. É que nós, já desde março, temos uma mudança explícita, estou a fazer este estudo com mais três colegas, temos uma mudança ao nível de fontes de informação. Portanto, nós temos aqui uma visibilidade grande dos especialistas. E os próprios jornalistas, no inquérito que eu e as minhas colegas fizemos à classe, os próprios jornalistas portugueses de órgãos de comunicação generalistas dizem que, de facto, privilegiaram não as fontes, isso é uma mudança grande, não as fontes com notoriedade mediática, mas as fontes que tinham uma informação importante para dar, não atribuindo importância alguma à notoriedade da própria fonte. Valia muito mais a informação que a fonte da informação tinha a transmitir. E, de facto, analisando as peças de informação, nós temos aqui um número muito, muito expressivo de especialistas, quer nas peças que falam de saúde, quer também nas peças que falam de outros temas, nomeadamente de questões ligadas ao trabalho, à educação, etc. Portanto, há aqui, de facto, uma avaliação positiva. Eu hoje de manhã, falando com as minhas colegas, estamos a preparar um texto, um paper para uma publicação internacional. E nós estávamos a olhar para o número de fake news que foram produzidas neste período. E de facto houve um número muito expressivo de fake news. Mas contra as fake news nós temos um jornalismo que ganha importância e que de facto neste período demonstrou
a importância desta informação mediada, porque a informação que não tem aqui mediação, de facto é uma informação que constitui um perigo, até para a saúde pública, constitui um perigo para o tal conhecimento. É verdade, é um facto que a verdade aqui é sempre algo muito controverso. O que é verdade quando a evidência científica é ainda um processo em curso? Portanto, o jornalismo anda atrás daquilo que é a ordem do dia neste esforço de aproximação àquilo que está a acontecer. Muito obrigado. Eu lanço, pegando aliás naquilo que foram as três intervenções, e se calhar pegando até mais agora esta última parte da intervenção da Feliz Bela, que usou este conceito das fake news, o Nicolau disse em outubro de 2019 que era essencial responder rapidamente a esta informação falsa, já que a guerra contra as fake news é uma batalha que não vai ser ganha. Citava apenas esta parte da entrevista que deu nessa altura. Com a disseminação das redes sociais, com o acesso em todo o mundo às redes sociais, produzindo informação sobre um país, estando às vezes num outro, é uma batalha que jamais poderá ser ganha, a não ser que se faça como a China, que interditou o seu espaço geográfico às grandes redes sociais como a Google ou o Facebook. É mesmo assim? Bom, eu penso que mantenho essa opinião. Acho que as redes sociais vieram para ficar, não se pode parar o vento com as mãos, e toda a gente tem acesso às redes sociais com, eventualmente, a impossibilidade de sancionar quem utiliza as redes sociais para outros fins que não aqueles para que originalmente estavam pensados. É evidente que hoje em dia começam a existir movimentos ao nível do Facebook, ao nível das redes sociais em geral, relativamente a algumas mensagens que estão colocadas nas redes sociais de incitamento ao ódio, ao racismo, à xenofobia, etc., e que são apagadas. Mas não existe sanção ainda sobre quem faz isso. A única sanção é eventualmente eliminar os comentários ou chamar a atenção que esses comentários não estão conforme a realidade. Mas o que é certo é que as redes sociais vieram para ficar. Hoje em dia ninguém lhe passa pela cabeça não ter acesso às redes sociais. Umas vezes por muito bons motivos, para ter informação sobre algum assunto que está a investigar, para saber quem o está a trabalhar, etc., por aí fora, e outras vezes por maus motivos, e outras vezes por motivos perfeitamente banais, de uma pessoa dizer que está a comer umas ameijas ou foi tomar banho não sei onde, que é uma coisa que interessa tanto ao mundo como, enfim, como outra coisa qualquer, mas que faz parte do dia-a-dia e não muda seguramente o sentido do mundo. Agora, face a esta situação, eu penso que o jornalismo, que tem sido uma das principais vítimas das redes sociais, é bom lembrar que o modelo de negócio do jornalismo tradicional implodiu completamente. Todos os órgãos de comunicação social em todo o mundo assistem a uma quebra de leitores, de espectadores, de ouvintes, portanto, em todos os meios de comunicação social. Viraram-se também eles próprios para as redes sociais, para tentar acompanhar. Muitos deles passaram a ser dominados pela agenda das redes sociais, em vez de serem eles a determinarem a sua própria agenda. E, portanto, tudo isto tem inquinado o jornalismo. E, embora eu pense que existem sinais positivos, e a professora Feliz Bela acabou de referir alguns, efetivamente, eu penso que aquele carrossel mediático que existe, em que se vão falar sempre com as mesmas pessoas, porque já são conhecidas e, portanto, podem sempre dizer qualquer coisa e fica sempre bem, muitas vezes não sendo especialistas na área. Eu penso que esta situação mudou efetivamente com o Covid, embora também é verdade que os contactos têm sido feitos mesmo na área da ciência, também como foi referido e muito bem, não havendo ainda verdades estabelecidas sobre o comportamento deste vírus, leva a que, por vezes, mesmo a informação dos cientistas, às vezes, seja contraditória, não seja exatamente igual. Mas, de qualquer maneira, eu penso que houve avanços claramente, tentando procurar as fontes de informação que são aquelas seguras, que estão a trabalhar sobre o assunto e que podem avançar. Agora, só para vos dar um exemplo, que é conhecido por todos, não é?
não é possível ter o principal responsável da saúde nos Estados Unidos a dizer uma coisa e a seguir vem o presidente dos Estados Unidos e diz algo completamente contrário ao que o cientista acabou de dizer. Quer dizer, enfim, e voltamos de algum modo àquilo que eu trouxe, ou seja, todos nós com alguma dose de razoabilidade acreditaremos no Dr. Fauci, suponho que é assim que se chama, bom, e aqueles que acreditam do Presidente Trump acreditarão que o Presidente Trump é que tem razão e que ninguém deve usar máscara e não há nenhum problema com o vírus e que tomando um remédio qualquer que ele tomou, rapidamente se fica bom, não é? Portanto, este tipo de situação é muito difícil hoje em dia de ser gerido pelo jornalismo. Eu penso que o jornalismo tem sido uma vítima, claramente, das redes sociais, quer do seu ponto de vista do modelo de negócio, quer do ponto de vista da sua credibilidade. E o que eu acho que se pode fazer é contrapor a esta situação, não evitar as redes sociais porque elas existem, mas é cada vez mais fazer melhor jornalismo, ser mais credível, porque as pessoas, quando em situação de dúvida, acabam por ir à procura de marcas reconhecidas para saber se o que lhes estão a dizer, se é verdade ou não. Apesar de tudo, esse comportamento continua a existir. E, portanto, eu penso que bom jornalismo, melhor jornalismo, grande qualidade no jornalismo, é fundamental para tentarmos, pelo menos, equilibrar esta batalha, que neste momento está claramente desequilibrada a favor das redes sociais. Ana, eu vi um vídeo seu, julgo que no ICS, em que falava sobre a forma como a ciência é recebida pelo público, de uma forma geral. Dizia lá uma coisa que eu acho que inclui aqui uma nuance relativamente àquilo que o Nicolau acabou de dizer, que foi que, de facto, há pessoas mais favoráveis que outras à recepção de notícia validada cientificamente. E na altura disse que as pessoas que têm pouca educação e as que têm muita educação são aquelas que procuram mais notícias fidedignas. E, portanto, deixa a classe média enfim, com uma liberdade de procurar por sua iniciativa própria um conjunto de informação que por vezes pode até não ser a informação mais fidedigna. Como é que lutamos contra estas fake news, sendo que eu vi também um que participou no projeto Concise e que procura responder justamente à forma como a informação científica é recepcionada, nomeadamente no que diz respeito às alterações climáticas, à OGM, às vacinas e medicinas alternativas. E, portanto, em dada altura da apresentação do projeto, diz: as alterações climáticas são um embuste inventado pela China, as vacinas causam autismo, os alimentos com OGM, organismos geneticamente modificados, fazem mal à saúde, a homeopatia cura o cancro, mas as empresas farmacêuticas não querem que se saiba, o homem nunca foi à Lua, a Terra é plana. O que é que justifica, o que é que explica a popularidade deste tipo de teorias e como é que as combatemos? Bom, são muitas perguntas numa, mas eu vou tentar ser muito sintética nisto. Bom, primeiro que tudo, nós com o Concise, eu chamo-lhe Concise, não sei exatamente porquê, mas de facto é Concise. É um projeto europeu e nós fizemos uma coisa que acho que nunca tinha sido feita, que foi reunir 100 cidadãos portugueses, pessoas comuns, e passar um dia inteiro a discutir a comunicação de ciência com eles. Porque há muitos trabalhos feitos com jornalistas, há muitos trabalhos feitos com cientistas, há muitos trabalhos feitos com comunicadores, mas nós queríamos era ouvir as pessoas e como é que elas recebem as notícias de ciência e estes temas de ciência e como é que lidam com eles, em quem é que confiam para receber informação científica. E eu tenho muito mais notícias para os meus colegas. Porque se houve profissão demonizada nas nossas conversas com os cidadãos, foram os jornalistas. As pessoas disseram as coisas mais horríveis que se pode pensar em relação aos jornalistas, que são sensacionalistas, que vão atrás das notícias só porque vendem, porque são pressionados pelas empresas que lhes pagam os salários, porque não aprofundam os assuntos, porque falam do que não sabem. Enquanto que os cientistas são postos num pedestal, e é muito bom ouvir os cientistas, e os cientistas é que têm a informação fidedigna, nós gostamos muito de ver os cientistas nos mídia, mas também gostamos muito de entrar nos laboratórios e vê-los a trabalhar, ou vê-los numa palestra pública. Mas também nos aconteceu, isso é verdade,
os cientistas às vezes não sabem do que falam e vão à televisão e respondem a perguntas sobre as quais não têm informação e dizem disparados. E eu acho que também aqui discordo de vocês, desculpem, mas a coisa que nós vimos na pandemia foi uma epidemia de cientistas a ir à televisão falar sobre coisas que também não sabiam. E, portanto, nós temos algumas intervenções brilhantes e muito úteis de pessoas que realmente estudam estes temas e depois temos bitites dados por pessoas que têm o título professor doutor à frente do nome. E portanto, nós vimos uma verdadeira epidemia de epidemiologistas de cadeira, como se costuma dizer. E, portanto, nem tudo o que foi a projeção da ciência durante esta pandemia nos mídia foi positiva. Em relação à nossa consulta pública, uma das coisas que eu acho mais interessantes foi perceber que, de facto, as pessoas têm consciência que as notícias falsas circulam, que há muita desinformação, há muitas fontes que não são fidedignas e as pessoas são particularmente críticas das redes sociais e dizer, eu escolho muito bem, se foi o meu amigo que disse, eu não acredito, mas se foi um estudo científico, eu vou e vou ver quem é que fez, qual foi a universidade, quem é que pagou, vou procurar em diferentes fontes para confirmar que isto é de facto verdade, faço triangulação, informo-me. Pessoas que ensinam, nós tínhamos, por exemplo, alguns professores do ensino secundário entre a nossa amostra, pessoas que ensinam os alunos como é que se deve verificar que a informação é verdadeira ou não. Portanto, o público não é tão parvo como parece. Mas essa sua amostra é uma amostra de luxo. Não é pessoas não é representativa. Que fazem triangulação de informação. Não foram todos, obviamente. E agora, para responder à sua pergunta da curva, que é muito interessante e que está estudado mais matematicamente, por exemplo, com base nos inquéritos, e há um artigo, por exemplo, que é coassinado pela Joana Sado, técnico, sobre isso, em que ela demonstra uma coisa que se diz há muito tempo, no meio dos comunicadores de ciência e quem olha para os inquéritos, que isto é uma curva. O perigo são aqueles que têm uma quantidade moderada de informação, a classe média. Esses é que são os perigosos, porque as pessoas que têm muito baixa escolaridade não põem em causa a ciência. Se o cientista diz, é porque é verdade. As pessoas que têm muito conhecimento também não põem em causa a ciência, porque sabem como é que ela é feita, e conhecem, e muitas vezes até são cientistas, eles próprios de outras áreas. O perigo está nos que têm um bocadinho de conhecimento. São esses é que acham que já têm as armas suficientes para contrariar a ciência, para arranjar argumentos. E também não é muito difícil, faz-se uma pesquisa e descobre-se sempre, há sempre um anticientista, um antiperito, que defende o contrário do resto das ovelhas. E, portanto, de facto, o perigo está... Quem não vacina os filhos não são as famílias pobres. São as famílias de classe média que leem que, ai, que provoca autismo e que saiu um artigo no Lancet a dizer que provoca autismo e porque tem alumínio, o alumínio faz mal e às vezes faz mal. Por exemplo, o caso em Espanha da vacina contra o vírus do papiloma humano foi um escândalo porque o governo regional de uma das províncias promoveu a vacinação em massa sem que se fizesse os testes sanguíneos necessários para prevenir os riscos e houve meninas a morrerem. E, portanto, as pessoas que põem em causa as vacinas não são tão estúpidas como parecem, porque têm algumas dessas experiências. E, portanto, a verdade, dizer que há uma verdade científica que é completamente unívoca e quem a questiona é burro e perigoso, às vezes não é bem assim. E por isso nós estamos a ver que há percentagens significativas da população dos vários países onde isso já foi perguntado, não em Portugal, que dizem que não se vão vacinar contra o Covid. E é preciso perceber o que é que leva as pessoas a tomar estas decisões e a pensar assim, em vez de dizer, não, são burros, são estúpidos, são antissociais. E, portanto, compreender porque é que as pessoas tomam as decisões que tomam em relação a matérias científicas é muito importante. Mas pronto, eu tinha de vender o meu peixe muito e justificar bem. O que é que eu faço, o que é que eu faço. A Feliz Bela, em 2020, assinou um artigo no Jornal de Notícias que tinha o título Quem Importa Ouvir. Parece-me que era um artigo um tanto otimista, vamos ver se era se não, porque dizia que a pandemia que atravessamos redefiniu o campo jornalístico, impôs novos temas e deu centralidade a outros interlocutores. A Ana acabou de dizer há pouco que tivemos aqui uma epidemia de epidemiologistas e a Feliz Bela acabava esse artigo dizendo, neste contexto pandémico,
são ouvidos todos aqueles que têm alguma coisa relevante para dizer. Deveria ser a regra a partir de agora. Feliz Bela, ainda mantém essa perspectiva otimista nesta situação? Obviamente sim. Gostava de fazer aqui algumas anotações àquilo que foi dito e respondendo também àquilo que é a sua questão. Relativamente às percepções das pessoas sobre os jornalistas, convém aqui acrescentar que as percepções dos jornalistas sobre si próprios não são muito diferentes. Eu própria tive a oportunidade de inquirir a classe já há alguns anos sobre aquilo que eram os constrangimentos da profissão, e jornalistas com diversas funções sublinhavam o quão difícil é trabalhar nas redações. E as redações ainda não se libertaram de uma crise que já tem alguns anos. Os jornalistas têm hoje, e há uns anos a esta parte, de fazer mais com menos recursos. Trabalham para, por exemplo, os jornalistas que trabalham em jornais, trabalham para edições impressas e para o online. O preço da pressa, de facto, aqui é enorme, porque há aqui, de facto, uma pressão enorme para todos serem o primeiro a dizer a última coisa que aconteceu. Portanto, a própria classe tem também uma percepção muito clara de que as condições são agrestes, as condições de trabalho. Portanto, se as pessoas também, por extensão, também julgam o mesmo, também não é muito diferente daquilo que é a ideia da classe sobre si própria. Agora, os cientistas não saberem do que falam, isto já é um problema grande, porque estamos aqui a discutir a qualidade científica de cada um. Portanto, não é o facto de irem à televisão e dizerem as neiras que é aqui o problema maior. O problema maior é que não, é se os cientistas, de facto, não são bons cientistas. Agora, há aqui outro tipo de problema, que é o facto de alguns e bastantes não terem aqui competências de comunicação. E isso é, de facto, um problema transversal a diversas áreas, até às áreas das ciências sociais. Nós temos aqui uma incapacidade grande de comunicação, porque durante muitos anos as próprias universidades, eu tomei conta da comunicação durante 5 anos na Universidade do Minho, e foi numa altura em que diversas universidades estavam aqui a ter uma preocupação com a comunicação da sua comunidade científica. E aquilo que eu reparei, até em diálogo com outras universidades, é que, de facto, nós não tínhamos aqui cientistas com capacidades de comunicar. Eu própria lidava com esse tipo de dificuldades quando era confrontada, por exemplo, com jornalistas de televisão que queriam um cientista para o noticiário da noite, e se eu dizia a um colega ou perguntava ao colega se poderia participar num noticiário à noite, ele perguntava-me: hoje? Não, hoje não consigo, tenho que me preparar. Porque, de facto, os tempos do jornalismo e os tempos dos cientistas são tempos ainda muito desencontrados. Agora, vou dar um exemplo sobre aquilo que poderão ser as opções de hoje. Eu prefiro ouvir o responsável pelo hospital do Val de Sousa a falar da situação do hospital, ouvir, por exemplo, a Ministra da Saúde a falar da situação do hospital. Eu prefiro ouvir o responsável pela operação Covid no São João, ouvir aquilo que tem a dizer a Diretora-Geral da Saúde, porque é aquele que está mais próximo daquilo que é o dia-a-dia do seu hospital. Agora, se há um desencontro, ou se há aqui algumas versões que depois o tempo vai contrariar, quer dizer, nós tivemos a Direção-Geral da Saúde que, numa fase inicial, desaconselhou o uso de máscara. E nós vamos dizer: ah, mas a Diretora-Geral da Saúde só diz as neiras. Eu acho que ele será abusivo e muito injusto para a Diretora-Geral da Saúde. Eu gostava aqui, por exemplo, de referir que, para dar um exemplo de fora, para não estarmos aqui a apontar o dedo para dentro de fronteiras, Emmanuel Macron resistiu muito a um confinamento e de um dia para o outro mudou de opinião, porque quem aconselha no Eliseu lhe terá dito
e houve uma revista, a revista Lopes, contava pormenorizadamente esses bastidores. Os cientistas que acompanham esta pandemia em França disseram-lhe que, se não houvesse medidas drásticas rapidamente, a França podia chegar a um número de mortos assustador. E Emmanuel Macron tomou isto muito a sério, e de um dia para o outro, quando nada fazia crer que o país era confinado, houve um confinamento severo. E houve também confinamentos, assim, de um momento para o outro, quando os políticos vinham dizendo o contrário. Portanto, quando nós dizemos que há aqui fontes que não sabem do que falam, convém também aqui acrescentar que nós estamos perante uma realidade que hoje é assim e amanhã já não é. Porque, como o passado recente nos tem ensinado, é que tudo isto nos foge das mãos rapidamente. Nós temos aqui zonas do país, em Portugal, que estão mais ou menos controladas e, dentro de dias, o descontrole poderá ser grande. Então, e para vir à pergunta que me fez, eu prefiro ter especialistas a generalistas, e acho que todos nós que estamos aqui a fazer este debate facilmente concordamos com isto. Os especialistas poderão enganar-se, sim? Então não. As revistas científicas, que são aqui monitorizadas por pares e que têm aqui uma triagem grande, têm aqui artigos desencontrados. Neste tempo, até pela investigação que tenho atualmente em mãos, tenho lido artigos científicos completamente desencontrados. Agora, não posso dizer que dizem asneiras. Escreve-se aquilo que, num determinado momento, faz sentido. E se há aqui, por exemplo, algum desencontro até de versões, tudo isto é bom, porque o conhecimento científico também se faz de desencontros de realidades e de verdades, porque o conhecimento é evolutivo. E neste contexto da pandemia, a evolução então não é grande, é grande, e foge-nos do controlo, se foge, não é a todos. Foge às entidades oficiais, às autoridades sanitárias, aos próprios especialistas. Agora, nesta segunda vaga, já andamos, se calhar, mais bem informados. Mas reparem, por exemplo, o próprio Presidente da República, na última comunicação, falou de uma terceira vaga, do perigo de uma terceira vaga. E nós poderemos perguntar-nos, mas com que autoridade é que se fala agora de uma terceira vaga? Porque nós poderemos ter aqui uma segunda vaga contínua, prolongada no tempo. Então vamos aqui dizer que o Presidente da República falou numa terceira vaga. Bom, não foi o único, não tem sido o único a falar de uma terceira vaga. Há aqui uma argumentação a favor de uma terceira vaga, que convém também aqui ponderar. Agora, o tempo mediático não deixa tempo para grandes explicações, porque é muito rápido, porque tem aqui uma gramática que pressupõe aqui uma determinada forma de comunicar, e isto faz com que, de facto, os discursos às vezes sejam amputados de argumentos que importaria aqui discutir. Mas eu acho que o que é mais relevante aqui, e que, em relação à qual eu tenho uma fé enorme, é olhar para esta mudança de paradigma do jornalismo. Não sei se pode falar de uma mudança de paradigma ainda, mas o jornalismo demorou tanto tempo a perceber que uma fonte não valia apenas, ou não tinha o seu grande valor na notoriedade mediática. Andamos tantos anos a circular à volta daquilo a que eu chamo a confraria dos média. Normalmente eu costumo dizer que o que custa é chegar a confrade. Quando nós somos confrades, saltamos de palco em palco, de palco mediático em palco mediático. E esta pandemia pôs aqui uma interrupção nesta lógica, dizendo, meus senhores, reparem, e vou-me calar agora, olhando para os programas de informação nos canais de televisão, os canais tiveram aqui que fazer operações de engenharia ao nível das grelhas, porque muitos dos comentadores residentes deixaram de ter coisas para dizer. Porquê? Porque durante anos operar numa estrutura circular de ruído, que nem tampouco poderemos falar de informação, que em tempos de pandemia deixaram de ter alguma coisa de relevante para dizer. Isso não é positivo? Isto é muito positivo. Temos aqui um outro desenho do espaço público mediático.
A mim também parece que o argumento da autoridade científica tem valor e tanto é que uma das características daquilo que era o discurso das redes sociais, até do WhatsApp, durante a primeira vaga, era sempre uma notícia por regra falsa, mas que era introduzida da seguinte forma. Tenho um primo que trabalha no hospital e que diz-me de fonte segura que isto é assim, assim, assim. E, portanto, temos de facto aquilo que estavam a dizer, que é alguns discursos desencontrados daquilo que são os outputs da ciência. Temos também a questão de, enfim, a ciência também nem sempre ser tão perentória nas suas conclusões como por vezes o público gostaria que fosse, de tal forma que pode se tornar, pode ter conteúdos que não são atrativos para o grande público. E a Ana também falou disso há tempos, dizendo que, de facto, havia que tornar esse discurso científico mais atrativo. Temos é que perceber como é que se faz isso. E disse uma coisa muito, muito interessante nessa altura, que foi: será que os jovens se aproximam da ciência se os comunicadores de ciência forem para as redes sociais que os jovens frequentam? Será que eles, nessa circunstância, não preferem ver tutoriais de maquilhagem? E, portanto, como é que conseguimos chegar com a verdade científica ao grande público, Ana? Bom, eu acho que as pessoas interessam-se pela ciência que as afeta diretamente. E eu acho que, mais uma vez, a pandemia é um exemplo de uma coisa que, de facto, as pessoas se sentem diretamente afetadas, procuram ativamente informação, vão à procura de vídeos, vão à procura dos cientistas que falam na televisão. E acho que é um exemplo de como, de facto, a ciência que é relevante para o cotidiano dos cidadãos, eles realmente interessam-se e mobilizam-se e é treino. Talvez seja um bocadinho mais difícil levá-los a interessar-se pelas descobertas do CERN ou pela descoberta de um novo planeta numa galáxia muito distante, a não ser que tenha lá o pessoal da Guerra das Estrelas. Agora, eu acho que há níveis diferentes de interesse e o público também é muito diversificado. Há pessoas que têm uma paixão extraordinária por pássaros. Há pessoas que têm um interesse fora de série por história. E, portanto, nós, os cientistas, também falam para os amantes da ciência e os interessados da ciência. E eu, francamente, acho que não é possível, não é execuível que todos nos interessemos por tudo. E, portanto, também não podemos esperar que a cultura científica seja uma coisa totalizante e que toda a gente tenha de saber quais são as leis da termodinâmica e que toda a gente se tenha de interessar por geologia das placas tectónicas, tal como nem toda a gente precisa de se interessar pelos concertos de piano do Chopin nem pelos impressionistas. Portanto, também temos de deixar um bocadinho a ideia que é obrigatório gostar de ciência e é obrigatório interessar-se por ciência. É importante que as pessoas tenham o conhecimento suficiente para fazerem boas decisões no seu dia-a-dia. Mas mais que isso, eu acho que também não podemos ser demasiado exigentes. Muito bem. Nicolau, temos uma primeira pergunta do espaço da internet que diz: há pouco o Nicolau Santos falou dos modelos de negócio. Nos dias que correm, vislumbra-se alguma alternativa economicamente viável que permita proteger o jornalismo dos problemas gerados pelas redes sociais? Por exemplo, um modelo menos dependente da publicidade e da audiência online? É possível? Bom, se me disserem de onde é que vêm as receitas, talvez seja possível. A minha experiência mostra o seguinte: as receitas tradicionais dos órgãos de comunicação social tradicionais assentavam, na imprensa escrita era na venda dos jornais e na publicidade, e depois na rádio, na televisão, etc., era essencialmente a publicidade, e havia outra coisa como, por exemplo, agora algo que acabou de ser decretado que não pode ser, as chamadas de valor acrescentado para as televisões, etc. Pronto, havia digamos, fórmulas tradicionais de obter receitas. Hoje em dia isso não é assim. Aquilo que se obtém com assinaturas quando os jornais ou as televisões, etc., passam para as redes sociais e tentam cobrar, e é bom lembrar que num primeiro momento optaram por não cobrar, ou seja, eu diria que nós temos provavelmente duas gerações em toda a humanidade que entende que não tem de pagar pela informação
E, portanto, isto é muito difícil de mudar em termos mentais. As pessoas estão disponíveis para pagar pelos Netflix desta vida, não estão disponíveis para pagar pela informação, porque precisamente têm as redes sociais e acham que lá está tudo. E, portanto, eu não vejo neste momento que haja algo, que haja uma bola de prata que nos permita resolver a situação das receitas dos órgãos de comunicação social. E penso que isso é uma dificuldade acrescida que nós temos pela frente para tentar fazer bom jornalismo. Como disse a professora Feliz Bela, as redações estão depauperadas, o tempo que cai em cima dos jornalistas é cada vez mais exíguo. Um jornalista que hoje trabalha no jornal, eu quando entrei para o Expresso, eu trabalhava apenas para o Expresso, para um jornal em papel, ao sábado. Saí do Expresso a trabalhar para um jornal em papel, ao sábado, para um jornal diário, online, que era editado, para fazer o Expresso da meia-noite, para fazer conferências chamadas o Expresso do meio-dia. Enfim, passei a fazer imensas coisas, e sempre já agora a receber o mesmo salário, o que é sempre simpático para estas coisas. Mas, portanto, isto é para dar uma ideia que, efetivamente, hoje, em cima dos jornalistas, cai uma grande carga de felicitações, que não têm capacidade de responder. Os jornalistas são técnicos de generalidades, são técnicos de generalidades, embora cada um tenha as suas especificidades, são técnicos de generalidades, têm de responder às generalidades. Eu sou de economia, mas não me perguntem economia agrícola. Eu não sei nada de economia agrícola. Mesmo de mercados financeiros, para mim, há uma série de produtos financeiros que eu não entendo todo e que todos os dias aparecem novos. E, portanto, não se pode pedir aos jornalistas que sejam comparados a cientistas. Aliás, em termos de credibilidade, é muito interessante ver. Eu comecei há 40 anos no jornalismo, quando o jornalismo era uma profissão marginal. Terminei o curso de economia e, quando disse à minha mãe que ia para o jornalismo, ela desmaiou, obviamente. A partir daí, nos anos 90, início do século XXI, o jornalismo tornou-se uma profissão altamente credível e via-se pelos inquéritos de opinião que estava entre aquelas em que as pessoas, a generalidade das pessoas, mais confiava. E hoje em dia está claramente em queda, claramente. Hoje em dia as pessoas não confiam no jornalismo, têm as redes sociais, têm os seus grupos de amigos para responder a isso. E hoje em dia quem é efetivamente uma profissão da moda é a profissão de cientista e de investigador. Não tenho nenhuma dúvida sobre isso, as pessoas adoram. Mas os cientistas têm um problema de comunicação. Eu pertenço, sou um membro cooptado do Conselho de Escola da Faculdade de Ciências. Bom, a minha guerra lá é perguntar porque é que a Faculdade de Ciências não é muitíssimo mais conhecida com tudo o que de extraordinário se faz lá dentro. Mas os cientistas e investigadores têm dificuldade em comunicar o que fazem para fora dos seus pares. Não sei explicar, mas há ali um problema de comunicação. E por isso, eu hoje em dia não tenho nenhuma dúvida, em todas as áreas, na área dos vinhos, dos textos, nas áreas de tecnologias de informação, etc., há investigações maravilhosas, há produtos de trabalho dos cientistas e investigadores fabulosos, que eu tenho a certeza que se as pessoas tivessem todas acesso a eles, haveria muito mais gente interessada em voltar a ser cientista e investigador, em querer ser cientista e investigador, e não jornalista, seguramente. Feliz Bela. Uma coisa, aquilo que o Nicolau Santos disse e que é tão relevante, é que efetivamente não há uma preocupação com a comunicação dos cientistas. As universidades hoje, novembro de 2020, e as diversas universidades, de uma forma geral, não têm uma preocupação efetiva com a comunicação da sua comunidade para o exterior. As pessoas que fazem ciência não têm obrigação de saber comunicar. Se ninguém ensinar como se comunica, as pessoas não sabem. As pessoas têm outro tipo de preocupações. Atualmente, um professor universitário tem entre as suas obrigações o ensino, a investigação e o trabalho de extensão. Bom, ao nível da investigação há uma pressão enorme para publicar, porque agora os concursos para a evolução na carreira são poucos e são muito participados. Abre-se um concurso e há muita gente a concorrer. Portanto, há uma pressão enorme para fazer currículo. E com certeza que neste contexto, que é um contexto que não se fala, não se conhece, mas obviamente tendo esta pressão muito grande de uma carreira que atualmente é difícil e é precária para muitas pessoas, os cientistas não colocam a comunicação como uma prioridade, obviamente. E depois acresce ainda o problema de não haver dentro das suas instituições, e é aí
que deve estar a preocupação, é dentro de cada instituição, a preocupação por criar iniciativas que promovam o tal saber em torno da comunicação. Porque a comunicação não é espontânea. As pessoas, há pessoas que, de facto, espontaneamente comunicam bem, obviamente, sim, acontece isto. Mas a comunicação trabalha-se, a comunicação ensina-se a comunicar. E para, por exemplo, saber comunicar com os meios de comunicação social, é preciso aqui, de facto, transmitir algum conhecimento, porque os jornalistas têm um modo muito particular de trabalhar e de se relacionarem com as fontes. Um cientista tem uma preocupação, desde logo, de contextualizar. Ora, em televisão é morrer na entrevista. Se o cientista vai à televisão e começa logo por contextualizar e não por dizer o essencial, é preciso dizer às pessoas, olha, tem três frases para dizer aquilo ao que vai. Três frases. Isto dito a um cientista é muito difícil, porque as pessoas não estão formatadas para este tipo de comunicação. Basta ver, por exemplo, as reuniões nas universidades demoram 3 ou 4 horas, porque nós temos uma forma muito particular de ser e de lidar com a complexidade que temos em mãos e com o trabalho que temos em mãos. E não é este o tempo do jornalismo, não é este o tempo da comunicação atualmente. Por isso é urgente promover aqui a formação em torno da comunicação da comunidade científica. Muito bem, aliás, e assim acaba por responder a uma outra pergunta que o público tinha feito também, que era justamente o que é que acha que pode ser feito para melhorar a capacidade de comunicação dos cientistas. Eu queria lançar aos três uma última pergunta, porque na verdade o tempo passa no instante, só temos 5 minutos. A Feliz Bela, num artigo também que assinou e que tinha o título, É Preciso Apoiar os Média, a dada altura dizia: é preciso promover o consumo de informação nas instituições públicas, nos estabelecimentos de ensino, em casa de cada um de nós. O Governo tem aqui uma excelente oportunidade para revolucionar os nossos hábitos, mais do que apoios pontuais, imprescindíveis neste tempo excepcional. É urgente fortalecer a ligação dos cidadãos à informação jornalística, que, como todos sabemos, é um bem de primeira necessidade. É este o caminho? O que é que vos oferece dizer num minuto cada um? Ana? Eu não sou favorável à compra de espaços publicitários. Eu acho que os apoios se devem traduzir na mudança de hábitos de consumo dos meios de comunicação social. É por aí que os apoios deveriam começar a ser pensados e não por injetarem dinheiro em publicidade nos meios de comunicação. Ana? Bom, eu concordo com a Feliz Bela, eu concordo com apoios públicos para a informação e para o jornalismo. Mas eu queria usar o meu minuto para perguntar uma coisa à Feliz Bela. A Universidade do Minho tem comunicadores de ciência profissionais? O que são comunicadores de ciência profissionais? Pessoas formadas em comunicação de ciência que ajudem os vossos cientistas a fazer essa comunicação. Há não sei quantos mestrados. A Universidade do Minho tem um mestrado em comunicação de ciência que é suposto estar a formar comunicadores para ajudar os vossos cientistas. Já contrataram-nos? Olha, tem um mestrado que está no primeiro ano e que está na parte curricular, que é um mestrado que é feito em parceria com a Escola de Ciências. Portanto, é o Departamento de Ciências da Comunicação, mais a Escola de Ciências, está no primeiro ano curricular. Mas respondendo à sua pergunta, e não concretizando apenas na Universidade do Minho, as universidades, ao nível das reitorias, têm gabinetes de comunicação que, na maior parte das vezes, têm ex-jornalistas, como é o caso da Universidade do Minho, que tem 2 ex-jornalistas e tem pessoas formadas em comunicação, neste caso em assessoria. É o mesmo modelo, aquilo que eu conheço, é o mesmo modelo da Universidade de Coimbra, da Universidade do Porto, a Universidade de Lisboa um bocadinho diferente. A Universidade de Trás-os-Montes não é tanto assim, o UBI tem o próprio reitor, que é de comunicação, mas nós precisamos aqui de ter nas equipas reitorais pessoas ligadas à comunicação, porque elas próprias depois também formam as suas equipas, e isto deixou de existir.
não só no Minho, mas também noutras universidades. A Universidade do Porto também fez aqui algum desinvestimento, a Universidade de Coimbra também, a Universidade de Lisboa propriamente nunca fez esse investimento, se calhar porque não achou prioritário, porque se calhar também nós, ao nível do próprio campo mediático, também não pressionamos para que isso exista. Para mim, deixe-me dizer, doutora Ana Delicado, para mim isto é completamente incompreensível. Aquilo que disse o Nicolau Santos é de facto uma das perguntas que eu me faço permanentemente, é como é que as universidades que têm aqui um produto para venda de excelência, que é a investigação, não vendem esse produto, não comunicam esse produto. Nós temos aqui, em determinadas áreas, os melhores a nível internacional e este conhecimento dos melhores não está no espaço público mediático. Porquê? Porque os meios de comunicação social não se interessam também, mas em grande parte são as universidades e os centros de investigação que deveriam ter esta obrigação, esta preocupação grande. Por exemplo, na Universidade do Porto, a Faculdade de Medicina tem uma enorme preocupação, tem um núcleo de comunicadores de ciência, até com doutoramento nesta área, tem uma doutorada em comunicação da ciência. Não é apenas uma licenciada, portanto contratou uma pessoa que fez um doutoramento em comunicação da ciência e não é por acaso que determinados centros de investigação subitamente ganham alguma visibilidade. Porquê? Por mérito deles também, mas também porque depois façam vazio, facilmente ocupam um espaço. Nicolau, deixava o último minuto para si para responder a esta pergunta, se o Estado tem um papel a desempenhar neste contexto de salvação do modelo de negócio dos média. Eu penso que o Estado tem um papel importantíssimo porque o setor privado da comunicação social está a passar por dificuldades gravíssimas. Penso, aliás, que o último reduto de defesa de uma informação livre, isenta, plural, rigorosa, vão acabar por ser os órgãos de comunicação sociais públicos, quer sejam televisões, quer rádios, quer agências de notícias, como é o caso da Lusa. Porquê? Porque, efetivamente, os órgãos privados estão a passar por inúmeras dificuldades. E enquanto a informação rigorosa, isenta, fiável, atempada, for considerada um pilar fundamental da democracia, tenho a certeza que haverá um consenso parlamentar, um consenso dos partidos para apoiar os órgãos públicos, que obviamente têm de fazer os seus esforços para racionalizar as suas estruturas, enfim, para serem mais eficazes, etc. Não tenho nenhuma dúvida sobre isso. Mas este é o caminho. Medidas como aconteceram recentemente, que eu acho que são generosas, mas acho que não mudam, não fazem o ponteiro mudar um milímetro, que é, por exemplo, dar incentivo do IVA relativamente a uma assinatura para deduzir no IRS. Não me parece que se vá lá por aí. Acho que a boa informação necessita de estar inscrita no ADN das escolas, das universidades, deve ser algo cívico que tem de ser ensinado diariamente a todas as pessoas, jovens, mais, menos jovens, para chegar à conclusão que a falta de boa informação é algo que atinge profundamente a qualidade das nossas democracias. Muito bem, já ultrapassámos o nosso tempo, podíamos ficar, como é óbvio, aqui todo o resto do dia a falar sobre este assunto, porque na verdade a palavra verdade presta-se a ser muito debatida cada vez mais nos nossos tempos. Quero agradecer ao nosso painel de intervenientes neste debate por se terem disponibilizado para participar e que de facto foi um debate bem rico e que eu acho que também muito esclarecedor. Muito obrigado pela vossa participação e agradecer também àqueles que, enfim, do outro lado assistiram. Espero que tenha sido para eles tão interessante como foi seguramente para mim. E portanto, em nome da Ciência Viva, muito obrigado. Obrigada. E até amanhã.